Salve galera, beleza? Tudo bem com vocês? Seja bem-vindo a mais um vídeo aqui do canal. Já peço que você se inscreva aqui no canal, deixa seu like, ativa o sininho de notificações pra vocês não perderem nenhum vídeo, beleza galera? Hoje galera, eu vou fazer ali um reparo ali no palio. O que acontece, né? Como eu fui pra Bahia, como eu falei pra vocês, o palio ele é muito baixo, né? Ele é baixinho e pá, então ele encosta em tudo que é canto, né? Então ele tava encostando em todas as lombadas lá praticamente, no sítio, nos buracos, em tudo que ele encostava. E o que acontece? Empenou o cárter não, né? O protetor de cárter. E o que acontece? Com o protetor de cárter meio que empenado, meio encostando no cárter, quando o motor vibra, né? Ou seja, quando você tá ali num RPM de 2.000, 2.500 RPM, acima de 3.000 RPM não faz barulho nenhum. Mas quando você tá elevando o giro do motor, o motor vibra, certo? É normal. Ou seja, o cárter também vibra e fica batendo no cárter, fica aquele barulho. Entendeu? E muitas pessoas acham que é suspensão, mas não é. É o cárter fazendo barulho. E o que acontece? Eu olhei o carro tá colado. O cárter não, né? O protetor de cárter está colado no cárter e não é catalisador, é na admissão, né? Aquele que sai do motor e passa por baixo do cárter ali. Ou seja, quando vazou o óleo, porque a admissão soltou em cima. Ou seja, foi o cárter de tanto bater ali embaixo, soltou a admissão em cima do motor e fez vazar aquele óleo lá que aconteceu. Tem um vídeo aqui anterior que quase pegou fogo o carro lá na Bandeirantes. E o que acontece? Eu agora tirei o cárter tá ali. Vamos lá, que tá sol aqui. Tirei o cárter agora, certo? Fiz meio que uma gambiarra aqui. Coloquei um macaco aqui, uma pedra aqui, certo? Tirei aqui o cárter, como vocês podem ver, tirei aqui o cárter. Limpei ele, que ele tava bastante sujo também, né? Faltou água logo hoje aqui em casa, que eu ia lavar por baixo, né? Vamos ver como que tá aqui embaixo. Tá bem sujo aqui, ó. O vazamento do óleo que teve, galera, eu não consegui lavar. Não consegui lavar, hein, tá vendo? Então tá sujo aqui embaixo, certo? Deixa eu mudar a câmera aqui pra vocês verem. Tá vendo, galera? Então tá sujo aqui embaixo, ó. Olha onde tá batendo o cárter, tá vendo? O protetor de cárter onde tá batendo. Certo? Ó, tá até raspado aqui, ó. Tá até raspado aqui. E tá bem banhado de óleo, tá vendo? Foi o vazamento de óleo que teve, galera. Isso aqui, galera, ensopou de óleo, cara. Vazou praticamente 1 litro de óleo. Porque, ó, ficava batendo aqui, ó. Tá quente? Tá, não. Ficava batendo aqui o cárter, aqui em cima. E soltou lá em cima. Soltou a admissão, né? E vazou bastante óleo. Então tava bastante sujo, galera, aqui embaixo, tá vendo? Tá bastante sujo. E eu ia lavar aqui hoje, mas infelizmente faltou água. Então vou ter que deixar pra outro dia pra fazer essa limpeza aqui. Mas eu vou dar uma enxugada, vou dar uma limpada aqui com o que eu tenho, com o pano mesmo, com o descarbonizante. Vou tentar fazer o melhor aqui, certo? Não vou dar pra lavar. E vou tentar desempenar aqui o cárter, né? Que ele tá empenado, ó. Tá vendo? Ele tá todo torto, tá vendo? Eu peguei um martelo aqui e vou meter a porrada aqui pra ver se ele desempena, né? Vou colocar umas borrachinhas aqui em cima também. Eu tô pensando em colocar uma borracha aqui, tipo, não encostando, né? Pra não pegar fogo, né? Pra não derreter. Mas vou tentar colocar algum calço aqui também pra amenizar o barulho que tá fazendo quando bate aqui, ó. Ou ele tá batendo aqui no cárter mesmo, né? É até perigoso, né? Danificar aqui o cárter. E tá batendo também na admissão. Provavelmente é na admissão que ele tá batendo, né? Então eu vou estar fazendo essa limpeza aqui, né? E vamos ver se melhora o barulho, né? Certo, galera? Então eu vou fazer isso. Vou tentar limpar ali embaixo, que tá bastante sujo. Eu queria lavar, mas infelizmente não vai ter como lavar. Porque faltou água. Deixa eu ver se chegou água. Não chegou. Não chegou água, certo? A Sanasa tá fazendo algum trabalho por aqui pra região e acabou faltando água aí. Mas vou tentar limpar da melhor maneira ali que eu conseguir. E vou estar colocando o carro no lugar. Vou tentar desempenar ele ali, vai ser um pouquinho difícil, né? Porque aquilo ali é ferro puro. Mas vou tentar aí e vamos ver se vai dar tudo certo, beleza? Depois eu trago pra vocês aqui. E aí galera, beleza? Acabei de colocar ao estado da mão aqui, ó. Tem tá sujo ali embaixo, ó. O óleo que vazou, misturou com terra, ó. Aí eu terminei lá, galera, desempenei bastante, desempenei legal. Até minha testa tá suja aqui, agora eu virei mecânico agora. Aí o que acontece? Eu vou fazer o teste agora, né? Vou ligar o carro, vou ver se vai fazer o barulho. Vamos lá, vamos ver se vai fazer o barulho. E aí galera, ainda tá sujo aqui, eu acabei de lavar as mãos ali. Vamos lá, vamos ver. Sujo. Vamos ver como que ficou, né? O que acontece? Quando o carro vibrava, o cárter vibrava, né? O motor vibrava, o cárter vibrava e batia lá acho que talvez ali no escape ou até mesmo no cárter ali, o protetor, né? E fazia um barulho, né? De trepidação. Aí, o que acontece? De início, eu até vi na minha cabeça, cara, será que tem alguma coisa na suspensão? Aí depois eu pensei, não, é o cárter, porque eu bati muito o cárter. O cárter não, né? O protetor do cárter. E deve ter entortado ali, deve ter tá encostando e tá fazendo esse barulho na trepidação. Por quê? Ele não fazia barulho, cara, quando batia em buraco, essas coisas, né? Só quando o motor vibrava. Ou seja, vamos ligar agora o carro, vamos deixar no freio de mão, certo? O freio de mão tá puxado aqui, ó. Vamos deixar no freio de mão.
Vou engatar a primeira, vou tirar o pé da embreagem e vou acelerar um pouco, porque nesse momento o motor vai vibrar, certo? Então não é pra fazer mais o barulho. Vamos lá, deixa eu ligar o carro aqui. Carro ligado, primeira, de mão puxada. O carro ele vai querer sair, né? E é nesse momento que o motor vai vibrar. Tá vendo? Não fez mais o barulho, galera. Já era. Solucionado. Mas, vamos dar uma volta pra ver se ficou bala. Saindo daqui, galera, aqui, ó. Aqui já vibrava, ó. Não vibrou mais, tá vendo, galera? Não vibrou mais. Vocês não sabem como que era o barulho, mas a 2.500 RPM, ele vibrava. Ó. Agora não vibra mais. E assim, era bem chato, era um barulho muito chato, sabe? Parecia carro velho mesmo, sabe? Parecia que tava caindo os pedaços. E agora, ó, sério, agora ficou liso de novo. O carro, galera, não tem um barulho, velho. Ó, você é doido, top demais, galera. Dando aqui a volta no quarteirão aqui, ver se ficou bom. E é isso, cara. Ó, não bate nada, suspensão inteira, tudo certinho. Nossa, filé, galera, filé o carro. Fala demais. E, aproveitando, né? Peço que você se inscreva aqui no canal, certo? Deixa o like se vocês gostaram do vídeo. Ative o sininho de notificações para vocês não perderem vídeo nenhum aqui do canal, beleza? Eu sempre trago alguma novidade referente ao bar, referente aí ao mundo automotivo aí, sempre dou algumas dicas aqui, beleza? Inclusive o vídeo anterior aí eu dei umas dicas aí para você tá cuidando bem aí do seu carro, beleza? E é isso, galera. Bom, galera, o vídeo era esse, espero que vocês tenham gostado, beleza? Ficou bom, certo? Gastei mais ou menos aí uma horinha para fazer esse serviço aí, até porque eu também não tenho ferramentas adequadas e também não tenho como levantar o carro. Mas é isso, o carro ficou bom, graças a Deus, sem barulho nenhum agora, tranquilo. Valeu, galera, até o próximo vídeo, fui!